our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Bom dia, minha gente. Bom dia. Está tudo bom com vocês? Nós esperamos que sim. Cá conosco está tudo bom, graças a Deus. Eu deixo-me estar gravando nesse sítio, que ainda está terminando-se aqui na cozinha a fazer umas coisas. Até fazer aqueles bons leves. Eu nem ia dizer, mas... Não faz mal. Por isso eu não posso sair daqui. Que é para ele estar a virar. Agora a gente pode tomar aquilo para fazer. À nossa saúde. E à saúde de todos. Já vai eu. Eita, é que maravilha. Estou fazendo os bons e várias coisas. Que é acordar muito cedo, porque o Fernando entrou às 7 e deixei uma coisa a descongelar para temperar. Já tirei a manjeira quase 10 da noite, mas dei tempo de, antes de ir para a cama, de temperar, deixar aqui direito para depois fazer de manhã. Mas tive que me levantar às 4 e tarde da manhã para fazer as coisinhas. Mas olha, amanhã rende. E não, agora deve ser umas 11 horas. 11 e pouco. 11 e um quarto, mais ou menos. Mas eu já tenho muita coisa já pronta, até bolos leves. O almoço está pronto. E outras tá. Coisas que eu fiz. Está acabando de fazer agora aqui. Vocês depois vão passar no meu canal, vão ver muitas coisas que fiz antes das 11. Então, às vezes também não estão arrumando. Às vezes. A gente quer fazer, mas. Um empate de um lado, um empate de outro, depois chegar a hora para a almoçar, está tudo para fazer, às vezes. Mas eu fiz isso tudo antes da Rita vir e pronto, e despachei. Minhas amigas, o tempo está bastante soleil. Está calor. Ontem bateu 29 graus e 0.6, pelo menos foi o que apareceu lá no Facebook. E hoje, acho que talvez vai a mais. Ah, hoje estava mais fresco. Hoje estava mais destapado, ontem estava mais tapado com nuvens. Mas também estava muito agoniado. É, a umidade estava muito agoniado. Bom, o que é que a gente vai fazer hoje aqui? Eu tenho o licor para me fazer de maracujá. Seja para quem viu o vídeo ontem. Eu tenho o álcool de ontem, depois a gente comprei na segunda-feira. E tenho a polpa de maracujá, que eu comprei ontem. E o que é que eu vou fazer mais? A garrafa de aguardente. Era para pôr os pazinhos ontem, mas nunca mais me lembrei. Eu vou pôr hoje. Eu vou despejar um bocadinho daqui, para dentro de uma coisa ali, de um pé. E tenho aqui já os pazinhos da caneta, que é para colocar aqui dentro da garrafa. Para tomar conta, para depois fazer, mais para a frente. São 4, 5 dias, dá bastante. Não é preciso tomar um mês nem nada. 4, 5 dias dá o gosto e dá a cor. Que o aguardente recebe bom e depressa os pazinhos da caneta. Eu vou aproveitar eles, já tinha, a gente teria mais pazinhos de canela, mas eu vou aproveitar eles, que eles já têm aqui já há mais tempo, que é para colocar ali dentro. Pronto, a dona Isa está-se despachando aqui. Estou-me despachando, tem mais ali bolinhos já tendidos. As estrelas que eu tenho aqui já vou-lhes tirar, vou meter mais estrelas, que é para depois também a gente comer, para depois da parte da tarde ficar só a gravação dele. Porque eu gravo-me desde as 4 e tarde da manhã, portanto. Já vai bater umas boas horinhas agora ao meio-dia, uma hora da tarde. Talvez uma hora já esteja tudo pronto. Mais ou menos, já é. Vai lá para uma hora da tarde. E então, é assim. Então, às vezes as pessoas dizem assim: ah, gravar, queria só gravar. Vocês que vejam, para amassar, filmar, uma coisa e outra, uma coisa e outra. Vá segurar essas horas todas que vocês estão. Alícia, você é pequena, Alícia. É, a Teodora quer vir para o chá, mas a gente, quando está gravando, a gente não lhe deixa. Eu estou com o meu dedo de fundo, que o fundo está aceso. Mas dá para um pouquinho que está a mão. Aqui tem vidro duplo, né? Mas dá para papelar, dá para pele mista. É, a gente nunca sabe. Mas dá para poder abrir aqui e meter a mão por diante e se calhar isso é pior. Ela quer ir para o chá e ela está a chorar aqui para o chá. Pronto, eu vou ficar agora por aqui.
ou depois quando for para fazer o licor, eu venho cá outra vez e mostro. Não é? Então até já para vocês. Até já. Então, minha gente, ó, vocês estão vendo aqui a cor já aqui das casquinhas de infusão de laranja. Ó. Uma maravilha, hein? Ó, já coloquei aqui os pauzinhos de canela aqui dentro da garrafa da aguardente. E agora, vamos então fazer o nosso licor de maracujá. Isto é aquela polpa de maracujá que eu comprei ontem, que estava aqui neste lado, tá bom? Eu já despejei para aqui. Tenho aqui 200 ml de açúcar, 1000 ml de água, que é 1 litro, e as 2 garrafinhas de água. Mas a lata tem em gramas. A lata tem em gramas. Se tiverem de fazer esse licor, irão-te aqui. Se tiverem de fazer esse licor, tem que ser com essas gramas. 565 gramas, o que vale, que a gente faz aqui, juntamente com as pevites, dá 500 ml. Com esta medida aqui, dá 500 ml. Se vocês virem que depois, um dia que vocês façam, se virem que é pouco álcool, também dá para fazer com 1 litro de aguardente, dá para fazer com rum, com gin, com vodka, com o que vocês quiserem, porque eu sei que há países que é muito difícil arranjarem o álcool alimentar, que é como a gente tem aqui, mostra, é muito difícil às vezes arranjarem esse álcool, porque a gente já fez licores aqui e muita gente do Brasil disseram que lá não conseguem achar este álcool. Pronto, a gente faz com isso, porque temos cá, em caso de não terem, vocês têm a opção de fazerem com aguardente, com gin, rum, vodka, mas é 1 litro. Porque o álcool é mais forte, por isso a gente está usando 500 ml. Tá bom? Pronto. Agora, já tenho aqui a panela aqui em cima do fogão. Eu vou acender aqui o lume. Vou adicionar a água com açúcar. Até fazer... Até ficar tudo desfeito. É, para até ficar tipo ponto de pérola. Deixar aí uns 3 a 4 minutos a ferver. Ó, oh, já coloquei a água. Agora vou colocar o açúcar, ó. Os 800 ml de açúcar. Ó, oh, tem aqui uma formigazinha, duas. Não sei como é que essas formigas vierem parar aqui. Eu já leio. Agora enquanto a água está aqui, a ferver com açúcar. Eu já me dei a polpa do maracujá aqui para este congelão maior e vou colocar o álcool lá dentro. É para ir recebendo o gostinho das sementes, porque as sementes depois não vão ficar, mas a gente sabe que nas sementes também está o gosto do maracujá. É porque depois, além de ferver para obter o fumo de pérola da água e do açúcar, temos que deixar arrefecer. Por isso é que temos que colocar aqui o álcool e mexer para que receba bem o gosto. Ah, agora vai ficar aqui a tomar o gosto de maracujá com o álcool. Ou depois, quando a água já tiver assim, 3, 4 minutos ali com o açúcar derretido, a gente vem cá, pega num coador e coa isto lá para dentro, não é? Isso é a primeira vez que a gente está fazendo isso. A gente, a água já está aqui a ferver já um pouco. Só falta cerca de 1 minuto que é para mim desligar o fogão e eu depois então deixar... Então tudo são 3 minutos. Depois está a ferver, depois começar a ferver são 3 minutos. Depois então deixar a água arrefecer mais um pouco, para a gente depois colocar aqui a nossa mistura de maracujá com álcool. Posso meter aqui para dentro para a panela e eu depois então vou assim encher para as garrafas.
Então, minha gente, como é algo já arrefeceu, eu vou despejar isso aqui. A gente está despejando o álcool com a maracujá. Polpa do maracujá. Não se pode meter isso ali, senão aquela polpa sai aqui por baixo. A gente não pode apertar. A gente vai só fazer assim, ou desviar aos pequenos para que passe mais rápido. Mas não apertar a polpa, sabem? Para não ir essa polpa branca para baixo. Caso vocês tenham o próprio maracujá, claro que os maracujás daqui estão caríssimos, e quantos maracujás não é preciso? É preciso alguns. Mas na pão fica mais sabroso. Oh, claro. Pronto. A gente também dá para ver, para ver. Sim. Realmente o paladar que ele tem. Já está a escorrer mais um bocadinho. Também se for a mexer, vai sair a polpa para baixo. Pronto, agora... Olha, vou pegar numa colherzinha e vou tirar um bocadinho para mim para vá. Mas isso não convém, beber quente, que isso faz mal ao fígado. Isso faz muito mal ao fígado. A gente só vai tirar uma mosquinha só realmente para provar. Ah, tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá num bom do álcool e tudo. Tá bom. Pronto, agora claro, a gente depois enche as garrafas e deixa-se apurar. Não é? Que isso tem que apurar todos os ingredientes que a gente colocou aqui. Não é? Tá bom de açúcar, tá tudo bom. Pronto. Então, minha gente, o licor já fica pronto. Já está engarrafado e tudo. E meti o restinho que cresceu aqui nessas duas garrafas pequeninas. E dividi para um e para outro. E ficou aqui a licoreira cheia desta outra garrafa. Não estou muito a cura, mas é assim mesmo. Isso mais ou menos quanto é que tem de quantidade? Hã? Assim, para dizer às pessoas a quantidade, o que é que tem? Ah, deu aqui à volta de quase 2 litros. 2 litros mais ou menos. Se não tiver 2 litros, está pronto. Não falta muito para 2 litros. É capaz de ter os 2 litros, só que essa garrafinha. Começa a dar 1 litro e essa começa a dar 1 litro. Aqui 750 e a licoreira também é 750. E tem aqui essa garrafinha, deve ter mais ou menos uns 250. Aí deve ser 2 litros mais ou menos daqui. Não, menos não tem, deve ser 2 litros. Pronto, minha gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Da minha parte, que todos tenham gosto, uma última quarta-feira. Um grande abraço para todos. E até amanhã, se Deus quiser.